Olá pessoal, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje eu vim mostrar para vocês a minha margarida Vilma. Olha que coisa mais linda que ficou essa margarida. Muito bacana, né? No meu catálogo você vai encontrar esse frisador como margarida Vilma. Lindo, né? Muito lindo mesmo. É esse frisador aqui, ó. Olha que coisa mais linda. Muito bacana. Para folha, eu vou estar usando esse frisador. Esse aqui é muito bacana. Você frisa três folhas ao mesmo tempo. É a folha do crisântemo P. Olha que coisa mais linda. Eu gosto demais dessa folha. Eu vou aquecer aqui o EVA. Estou usando aqui o EVA de 1,5 mm. Você aquece bem o EVA. Deixa ele bem molinho. Coloca o peso do corpo em cima do frisador, aguardando o EVA esfriar. Olha que lindo que fica esse frisado. Essa folha aqui é maravilhosa. E sem contar que você já frisa três folhas ao mesmo tempo, então adianta bastante o trabalho, né? Para quem trabalha aí com produção, fazendo bastante arranjo, o mesmo eu fiz com a margarida. Recortei aqui o EVA de 1,5 mm, vou aquecer no grill. Eu vou estar deixando fixado, pessoal, no primeiro comentário aqui embaixo. Você vai ver que vai estar um comentário fixado. Eu vou estar deixando o contato das representantes. Também vai estar o meu catálogo atualizado. Aí você vai poder ver o preço, vai ver tudo, né? As novidades. O catálogo já está atualizado. E também a minha loja na Shopee. Você vai ter acesso também ao link para entrar na minha loja na Shopee. Aguardando aqui o EVA esquentar bem. Aí você coloca o peso do corpo em cima do frisador, aguardando o EVA esfriar. Olha que bacana que ficou. Que lindo. Maravilhoso. Margarida Vilma. Para recortar é bem fácil. Só você vir aqui na lateral. Eu gosto primeiro de tirar o excesso. Mas cada um, né, trabalha de um jeito. E você vai encontrar o seu jeito melhor de recortar. Tirando aqui o excesso do EVA. Aí você faz aquele recorte bem caprichado. Porque, olha, essa margarida aqui merece um carinho. Porque é muito lindo esse frisado. Olha, aí eu venho de um lado, recortando. Aí depois eu volto, recortando do outro lado. Cada um trabalha de um jeito, né? Aí você faz aquele recorte bem caprichado, ó.
essas pétalas dessa margarida têm um movimento muito bonito. Para não perder tempo, pessoal, aqui no passo a passo para recortar, porque cada um vai recortar de um jeito, mas é só para mostrar mesmo que é bem fácil de estar recortando. A folhinha também, para você vir aqui. Olha que linda. Muito bacana. Eu fiz o miolo de biscuit. É só você fazer uma bolinha de biscuit. E eu passei o fubá. Aí deu esse detalhe aqui. Bacana, né? Eu vou estar usando, eu pintei aqui, a pintura vai de gosto, você vai pintar da maneira que você achar melhor e usar a tinta da sua preferência. Eu usei um molde só, mas se você quiser fazer essa margarida dobrada, aí você coloca 2, 3 moldes para ela ficar bem cheinha. Venho com o dedo atrás, levantando aqui as pétalas. Olha que coisa linda que ficou. Muito show, né? Pessoal, tá uma febre agora, pelo menos lá no meu grupo. O pessoal tem feito bastante complemento de arranjo com isopor. Olha só que lindo que fica. Fazendo esses montinhos aqui, ó, esses galinhos de isopor, no arranjo vai parecer um mosquitinho. Fica lindo, muito fácil de fazer. Olha que bacana. Fiz galho maior também. Agora chegando o Natal, né, para fazer complemento de arranjo, fica muito bacana. Fiz alguns galhos aqui, eu vou estar montando um arranjo. Coloquei esse isopor aqui também como complemento de arranjo, olha que lindo que fica. Vou montar o meu arranjo e já volto para mostrar para vocês como que ficou. Certo, pessoal, finalizei aqui o arranjo. Olha que bacana que ficou. Muito legal, né? Espero também que vocês tenham gostado. Com um arranjo pequeno, olha. Muito bacana, muito bonito. E olha o detalhe do isopor, como que enche, né, o arranjo, valoriza bastante o trabalho. Complemento de arranjo muito bom. É isso, pessoal. Espero também que vocês tenham gostado. Forte abraço, até o próximo passo a passo.